Atenção! Foi dada a partida para o sétimo pares do programa, Dedê Kimbauer, largou com 3 copos de atraso. Bonde do Tigrão tomou a ponta, livrou 2 copos de vantagem, Energia Glu corre em segundo, Nicanor corre em terceiro, em quarto, lá por fora vai aparecendo o Jockey Master. Assim os competidores vão terminando a reta oposta, vão dar início à grande curva, e o Bonde do Tigrão tirou 2 e 3 copos de vantagem, Energia Glu corre em segundo, lá por fora ganhou terreno, Jockey Master passou para terceiro, a cabeça em quarto, corre Nicanor, em quinto, lá por fora, Iberê, na última colocação de Deckenbauer. As corredores entram pela grande curva, e o Bonde do Tigrão mantém um corpo sem luz de vantagem. Lá por dentro ganhou terreno, Energia Glu firmou-se em segundo e tenta descontar, com o Jockey Master mais próximo em terceiro, em quarto por dentro corre Nicanor, em quinto, lá por fora de Deckenbauer, Iberê sobrou para último, acima contornando a curva de chegada. Contorna a curva de chegada e entram pela reta final, o Bonde do Tigrão virou na frente, mantendo um corpo inteiro de vantagem. Cá por fora, Energia Glu corre em segundo e tenta descontar por fora, vem agora tentar a primeira colocação, e lá por dentro vai se defendendo o Bonde do Tigrão, mantendo a cabeça e pescoço, meio corpo de vantagem, avança por fora, Energia Glu vai dominando, livrou cabeça e pescoço de vantagem, avançando mais desgarrado, Nicanor, ele luta pela terceira e pela segunda colocação, o Nicanor passou para segundo, investe por fora, lá por dentro Energia Glu mantém pequena vantagem, avança por fora Nicanor, e Energia Glu vai se defendendo, ainda mantém cabeça e pescoço de vantagem, aproxima-se do vencedor, cruza a faixa final, primeira Energia Glu, segundo posto pertencendo a Nicanor, depois de Deckenbauer, Iberê e os demais. Vamos aguardar o placar.